Oi pessoal, é o Pedro, aqui é Pedro Toigo. Tô falando também diretamente da praia de Atlântida, da nossa pop-up store. Avisar vocês que a gente ainda vai estar aqui na nossa loja até o dia 20 de fevereiro, tá? E a minha dica de hoje aqui pro programa da Carmen são as bolsas saco, que é uma bolsa bem prática, de um modelo menor. Ela é muito leve, ela é vazia e tem só uma clutch pendurada dentro, que é um modelo bem diferenciado, incrível. Dá pra botar alça tiracolo também, é uma proposta bem bacana. E nós temos várias cores disponíveis também. Tem em pirarucu azul metalizado, temos nude, temos rosa, temos branca, preta, temos várias cores. É só dar um pulinho aqui ou nos contatar pra gente atender vocês diretamente da nossa loja de Porto Alegre a partir do dia 20 de fevereiro. Vou esperar vocês aqui. O Candy Color entrou na nossa vida e pelo jeito não vai sair mais. Só deu Candy Color, não é? Só. E esse ano vai continuar pois sendo. Pois é, os desfiles internacionais de alta costura trouxeram também muito também, Candy Color, não é? Elas, porque são cores suaves, realçam o bordado, né? São delicados, as rendas também, aparece mais o detalhe no tom claro, né? Sim, é uma tendência que entrou e não vai sair tão cedo. Não vai, porque assim, pra casamento de dia, são os tons escolhidos pelas noivas. E pra casamento de noite ele também serve, sim, porque ele é elegante. É uma cor suave, não chega chamando mais atenção do que a noiva, né? É verdade. Então veio pra ficar com certeza. São super delicados, não é? São. E nós estamos fazendo essa matéria pra mostrar pra vocês que a gente pode comprar sim o que vai ser tendência durante 2018 em promoção. Ainda mais vestido de festa, não sim. É, Dani? Já são modelos mais atemporais, claro. Né? E normalmente as festas a gente já tem elas programadas pro sim. ano. Então a hora para investir é agora, porque a liquidação vai até o final de fevereiro, isso. Não é? Então a gente compra vestidos maravilhosos com promoção. Eles já têm um preço normal muito bom, porque aqui é direto de fábrica, não sim, é? E ainda com o desconto em cima nem se fala. Vamos olhar algumas coisinhas no Candy Color. Vamos começar pelos rosas. Esse aqui eu me apaixonei. Ah, eu também amo ele. Eu queria ter essa cinturinha aqui pra botar esse vestido. Olha o que é esse super vestido, super princess gente. Esse modelo. Tem e bolso. E ele traz de volta o bolso. Bolso também que tá apareceu nos vestidos de alta costura. Sim, não eu tenho é? Vários aqui com bolso. Não, esse as meninas é adoram. Incrível. Esse aqui é um vestido com red carpet, né? Sim. Eu acho que a gente se sente uma rainha com ele. É, e ele é um modelo liso de zibeline, o corte é impecável. Ele não precisa de nada. Não precisa de nada. Não, e olha o que é esse top aqui, não é? Isso aqui deixa a mulher uma rainha. Sim, e esse vestido tanto para uma formanda, porque as formandas agora também estão optando por um modelo sem bordado, tanto para uma madrinha de casamento, ele é super elegante. Ele é perfeito. Ele é lindo. Eu, assim, eu diria que ele é perfeito. De um ombro só, que mostrar. Também é, tá super em alto. Sim. O ombro só. O ombro só acho que nunca sai de moda, né, Carmen? Esse aqui já é uma também. Outra proposta, um tom de rosé mais olha nude. Olha que lindo com essas aplicações. Sim, que também vieram pra ficar, né? Também. As aplicações em rosas vermelhas. E aqui, digamos que a cliente compre isso aqui, ela pode fazer um orçamento contigo pra rebordar? Sim. Pode, né? Isso, a gente tem as nossas bordadeiras vocês, conseguimos fazer para rebordar, depois também se quiser cortar, deixar só como vestido tubinho. Ah, isso é bárbaro. A gente já trabalha com as direto, opções. É? Esse te dá direto. Dá. A gente já trabalha com as opções de reforma por aqui, né? Tem que ser. Hoje as pessoas não compram mais um vestido para usar uma vez só. Exatamente. É? Então a gente... Esse aqui também, Carmen, é um dos meus xodós. Ai, que lindo! Com um tule bordado, que também tá super em alta. Super. E aqui vem os tons de verde junto com o rosa, né? Tá se usando. E olha a cauda. Ai. Uma transparência, só com o tule. E ela fica quase como uma fenda, né? Fica muito bonito esse vestido no corpo. Maravilhoso, Cami, maravilhoso. Tinha um aqui que eu queria muito mostrar, que eu achei também lindo, que é este aqui. Sim, esse aqui é bem delicado também. Esse aqui, gente. Todo com bordado de pérolas, pedraria, decote nas costas, alcinha fininha que todo mundo gosta. E este? Esse já é um modelo maior. Isso que a gente ia mostrar só três, né, Cami? É. Mas a gente vai mostrando. Ah, isso aqui eu amo. Peraí, vamos mostrar. Que é o cropped com a saia.
Isso eu acho muito prático, cara. É, Karen. Esse tá lindo. Porque olha aqui, ó, gente. É a blusa, a blusinha com a saia de cintura alta. Então, isso aqui tu vai usar direto depois com uma saia lápis preta. Sim, daí até aproveita com uma pantalona. Aproveita o molde, tu consegue desmembrar isso aqui, né? E usar diversas essa vezes. Essa saia também com top de veludo preto. Fica um luxo. Fica um luxo, né? Vamos sair do rosinha agora. Vamos. Dourado desse dourados. Aqui, ó. Com renda. Aí, olha que lindo. Maravilhoso. Picote nas costas. Ai, também. Esse aqui. Esse aí é maravilhoso. Que modelo é meio aqui? Anos 20, que? Né? É. Reto, bárbaro todo também, bordado. Né? Também é um modelo que fica bem até pra mãe de noiva, noivo, que são cores que também as mães estão usando mais. Mas esses tons claros. Esse aqui também, que é um pouco mais tradicional. Esse aqui é no tamanho plus. É, esse é um tamanho 52. A gente tem prontos na loja até o 52. É isso pra mostrar mesmo que uma mulher maior, ela pode usar um vestido lindo também, não e é? De tons claros, né? Não precisa ser preto. Exatamente, porque a maioria vem com esse mito já, né? Não. Eu tô muito acima do peso. Tudo depende, gente, do corte do vestido e da modelagem. Exatamente. Não é? Não é tanto a cor. É muito mais a modelagem do que a cor. É escolher o modelo certo que valorize o corpo. Isso que eu acho bacana aqui na tua loja. Esse aqui também nós temos que mostrar. Esse também é lindo, pra mãe. Maravilhoso, uma coisa meio grega, assim. É, e uma coisa que eu acho maravilhosa aqui na tua loja, porque como a gente trata direto com a estilista, ela vai saber o que que vai cair bem, não é? É, eu costumo orientar as pessoas, vamos provar mais de um modelo, de um estilo. E trabalhar os pontos fortes das pessoas, não é, Karen? Porque o vestido, ele tem que vir... Exatamente, o vestido tem que vir a favor do teu corpo, né? Com certeza. Mostrar o que tu tem de mais bonito. E disfarçar outras coisinhas, né? Esse aqui nós temos que mostrar. Vamos mostrar. Aqui, esse aqui é um tom de verde bem clarinho, chiquérrimo. Olha o que é isso aqui. Bem liso. Maravilhoso. Ó, detalhe das tirinhas nas costas, né? Esses straps também veio pra ficar, sempre com algum recorte, algum detalhe assim aberto. Aqui vai ser esse aí, ó. Eu ia pegar. Esse cropped é lindo. Olha que incrível. Super delicado, né? O tule bordado. E aqui, Karen, é um exemplo de quando a bordadeira reborda. E tu sabe isso que eu acho muito bacana, sabe, Karen? Porque muitas pessoas, a maioria das pessoas, elas têm aquele receio de chegar e dizer assim, ah, não, eu tenho a festa, eu tô acima do peso. E existem alguns profissionais que até dizem, ah, não, tu vai ter que emagrecer pra botar esse tipo de vestido. Sim. E daí a gente fica naquela neura, né? Eu acho que tu tem... primeiro que nem sempre dá tempo de tu emagrecer. Nem sempre tu quer emagrecer. Exatamente, eu ia dizer. Às vezes a pessoa é confortável com o seu corpo. As pessoas hoje estão cada vez mais certas de que a gente tem que estar confortável com o próprio corpo, com o teu estilo. Exatamente. E buscar um profissional que entenda isso. Eu acho que a Karen entende isso muito bem. É, a gente faz o possível, né, porque claro, tem de respeitar. E tem que respeitar cada um, corpo, né, Carmen? Ter uma certeza, variedade de vestidos é importante pra poder atender todos. Mas é incrível como todos. A gente ainda tem profissionais que pensam ao que contrário. Que pensam ao contrário e magoam a gente. A gente sai magoada. Olha que lindo. Esse é lindo. Não, todo esse bordado, é esse também incrível. É de zibelinho. Olha aqui, ele tem uma cauda. Isso aqui, esse babado aqui, ó. Que às vezes tem gente que não gosta, que tem um certo receio, ele fica lindo no corpo. Fica, tem que experimentar. Mas pra quem não gosta, dá pra tirar, dá pra modificar. E eu acho assim, ó, o longo a gente tem que experimentar até pra tirar o mito de que não fica bem algumas coisas. Sim. Olha esse azul bebê. Sim, super delicado, com uma transparência aqui, a saia de renda, esse recorte aqui reto, alonga, né? Não, acho que é. E ele é bem decotado atrás. Não, esse aqui deixa o corpo assim que é um violão. Sim, né? Esse vestido é muito delicado. Mas é muito importante a gente frisar isso, que aqui todas são bem-vindas, não é? Todas. Cara? Todas são bem-vindas. Olha que legal esse vestido também. Tem todos os estilos, gostos, bolsos, dá pra tamanhos. Acreditar que isso aqui tem liquidação, gente. Não dá. Lindo, né? O que vamos tirar mais, Karen? Tirei quase tudo. Esse aí é um vestido também, esse tom de azul acinzentado, tá super... É, ele é lavado, assim, é, ele tá super lindo. Na moda agora, né? Lindo esse vestido. Sim, fica bem pra mãe, pra todo mundo, né? O azul sempre é uma cor muito democrática, né? Ele vai bem também pra todos os tons de pele. Esse modelo de alcinha também tem muita procura. Perfeito.
Não, bárbaro, ó. Corte reto. Isso aqui, gente, é apenas uma prova, porque como é essa área, tem quantas outras mais, Cami? Acho que umas oito. Umas oito, e com vestidos tão lindos quanto. E essa que é a diferença aqui da Antonieta, e que eu acho que é muito bom a gente frisar. Aqui, a Cami se preocupa em respeitar o seu tipo físico, em valorizar os seus pontos fortes, e disfarçar aquilo que a gente não quer. Exatamente. Né? Sai daqui linda, se sentindo feliz, maravilhosa, que é o principal. E ainda pagando justo. E pagando por um preço justo. Isso é importante também, não Sim, é? Sem dúvida. É isso aí. A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, pertinho, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão. Uma loja de frente com estacionamento, muito fácil de chegar. E aqui você pode fazer ou encontrar o vestido dos seus sonhos.